E aí, galera, bem-vindos a mais um episódio de Mais Ligeira. E hoje, como vocês podem ver, estamos aqui com o set completo do volume 30. E como a gente viu o Holy King Belial do volume 27, hoje a gente vai estar vendo o Demon Blade Excalibur. Né? Tem um Prize Bay aqui escondido nesses Beyblades que a gente vai tirar uma peça de cada para montar o Demon Blade Excalibur. Mas antes de continuarmos, deixa um like se você está curtindo esse seriado e considere se inscrever para não perder futuros vídeos de Mais Ligeira. Vamos lá! Começando desde já, o Beyblade Premium Wind Knight, ele não tem nenhuma peça que a gente precisa, então a gente vai deixar ele de fora. Você conseguindo esses quatro Beyblades, você já consegue fazer o Demon Blade Excalibur. O Xiphoid Belial, eles têm o Blade Xiphoid, que é do Excalibur, né? Então é somente essa peça que a gente vai tirar desse combo. Do Devil Excalibur, claro, a gente só precisa do Core do Excalibur, né? Aqui no Windcare Bales é só o disco de forja Xanthus. E no Prominence Knight, o Sword Dash, mas também a Armor 1, né? Essas duas peças que vai ter que ser retirado. Então vamos lá, vamos desmontar eles para montar o nosso Demon Blade Excalibur. E aqui estamos com o Demon Blade Excalibur. Fantástico, fantástico. Eu amei essas cores. É, preto com esses acentos em dourado, né? Eu acho muito bonito. Só acho que esse driver podia ter sido preto também e as pontas ter sido pintada em dourado. Aí eu acho que teria sido bem mais legal. Mas desse jeito não tá ruim também, não, tá? A única coisa é que esse dourado não é o mesmo que esse dourado, né? Então isso aí, sei lá, um pouquinho zoado, mas tudo bem, né? Mesmo assim, continua muito irado, gostei bastante. Fiquei um pouco triste que, tipo, os detalhes das cabeças da Fênix aqui desapareceram, né? Não colocaram nada no olho aí. Mas é isso aí. Claro, agora a gente tem que batalhar ele contra todos os Beyblades do volume 30. Mas como vocês podem ver, esses quatro não sobreviveram. O único sobrevivente é, claro, o Wind Knight. Então, claro, a gente podia fazer uma batalha entre o Demon Blade Excalibur contra o Wind Knight, né? Mas aí seria um pouco chato, né? Então, o que que a gente vai fazer? É claro, assim como o Holy King Belial, a gente vai usar um proxy, né? E então a gente vai trazer o Xiphoid Excalibur, que justamente eles usam todas as mesmas peças, só de uma cor diferente, tá? Ambos são Xiphoid. Ambos são Excalibur, ambos usam o Armor 1, ambos usam o Xanthus Disc e ambos usam o Sword Dash. Então a performance vão ser exatamente igual. A única coisa que muda é, claro, as cores, tá?
Então vamos desmontar o Demon Blade Excalibur para colocar as peças de volta para eles poderem lutar contra o Xiphoid Excalibur. Então vamos à batalha!
E é isso, galera. Como vocês viram, o Xiphoid Excalibur, ele conseguiu ganhar de alguns, conseguiu perder de outros. Mas como eu já falei da outra vez no vídeo dele mesmo, nessa arena padrão é um pouco difícil controlar o Excalibur, né? Ele é bastante grande, ele também é muito agressivo. Então há uma dificuldade aí, né? Especialmente se você está lançando sozinho. Geralmente você tem que lançar o outro Beyblade antes dele. Mas teve umas batalhas bem iradas, especialmente com o Devil Excalibur. Ele teve um Double Burst, que não acontece tantas vezes no Dynamite Battle, né? Então foi fantástico ver isso aí. Mas é isso, tirem as conclusões que vocês quiserem disso aí. Deixe um like se você curtiu o vídeo e se inscreva para ver mais vídeos como esse. Claro, a gente está focando mais em Beyblades, mas a gente também traz outros tipos de peões de vez em quando. E às vezes coisas que não são nem peões, mas que a gente tenta girar só para ver se a gente consegue. Então se você está interessado nessas coisas, eu te vejo na próxima e até lá. Sempre sejam nerds.